Cara, antes que vocês perguntem aí de onde eu tirei essa música aí, viado. Salve, salve, rapaziada, bem-vindo ao vídeo do meu canal, rapaziada. Mano, tudo respeito, viado. Vocês são rato, mano. Caralho, viado. Poesia acústica 15, tá ligado? Vocês. Mano, é só o áudio, tá ligado? O videoclipe ninguém sabe. Eu acho que essa foi vazado e os caras já postaram, estão me pedindo pra fazer o react da música pra ver como é que tá. Mas eu queria deixar pra ver no início, tá ligado? Quando lançasse. Mas vocês estão me deixando tão ansioso, viado. Que caralho, mano. Eu quero já ver, tá ligado? Vocês são foda. Se inscreve muito, rapaziada. E quem quer saber onde eu achei esse bagulho aí, é só aqui no meu canal mesmo. Me segue muito no meu Instagram, que lá eu vou estar fazendo sorteio, essas paradas pra nós dar uma brincada, uma rolada. E vamos que vamos, viado. Vocês são muito foda. Quero sair pra viajar, eu acho criança e apato. Tava te olhando se arrumar, meu Deus do Ai, parece céu, que que ele eu ia pegou bolar. aquele ritmo da É Joelma, tá por ligado? Que ele. Eu vou dar você, ganda, sabe que eu sou tá, malandrão. digo, Passando tá tiro ligado? no pé no chão. Pega a visão. Não quero machucar alguém que me faz tão bem como você. Mas será que tu vai me aturar quando meu Flamengo não ganhar? Quando cê me quiser ou não tiver perto, me faz esteta bronca ou vai pular do barco. Me fale quanto eu tiro sua roupa. São 2 da manhã, cê já tá louca. É que ela gosta dessa adrenalina. Só coro com coça, ritmo de saliência. Quero ver se tu aguenta. Tô olhando no meu olho enquanto senta. Hoje a noite é nossa. Achar que eu não te conheço, mas cara, teu Aí, o Luan com essa acordada de beat, ele é muito foda, eu tá ligado? toda sua A diminuição no beat, pra voz do eu Luan. Te Entra na música, muito foda, mano. linda, então não faz isso comigo. Tentei me tirar dos teus melhores amigos. Você desperta a porra da minha ira. Você me mira e depois você atira. E nem pergunta se isso vai me machucar. Coração não é brinquedo pra você brincar. Amor, amor, você promete que não vai me abandonar. Sou menor, vida louca, bem difícil de lidar. Mas amor, eu te prometo, por você eu vou mudar. Nós nascemos um pro outro, nada vai nos separar. Abandonar, sou menor, vida louca, bem difícil de lidar. Mas amor, eu te prometo, por você eu vou mudar. Nós nascemos um pro outro, nada vai nos separar. Eu duvido que você não vai me olhar nos olhos e dizer a verdade. Duvido que você ainda vai mentir e dizer que não sente saudade. Saudades dos meus áudios, saudades das mensagens. Já nem tenho mais seu número nem seu contato. Mas a nossa ligação sempre foi a vibe, vibe. A conexão, tudo, conexão de alma vai além do corpo. As outras que eu conheci, não tem nem um pouco. E eu já rodei pra desse Brasil todo. Vou te levar comigo. Sem me preocupar com picuinha na internet. A vida é melhor quando é vivida e não é exposta. Eu não quero buchicho, eu só quero dinheirinho. Amor tranquilo pra ficar da hora. Então só vem comigo se aceita minha proposta. Eu tô com tudo bom guardado aqui, qualquer B.O. nós dói. Se você tá comigo, também fico com você. Que seu pai não aprova o GM, minha mãe não queria a Nora. Tá ligado? Tá cortada as partes, tá ligado? Foi vazado, mano, tá ligado? Mas a gente não tem compromisso. É só jogo de sedução. Mas tá mexendo comigo e com a imaginação. Não sei quando que começou isso. De repente comecei a sentir. Logo eu que nunca caio nisso. Tô achando que eu me envolvi. Imaginação, não sei quando que começou isso. De repente comecei a sentir. Logo eu que nunca caio nisso. Tô achando que eu me envolvi. Tentando te falar do que importa pra mim. Tentar te fazer entender meu mundo um pouco. E a beleza que só eu consigo ver. Os dias sem te ver são uns iguais aos outros. Eu não tava procurando nada assim. Mas quando a gente vê já foi de corpo todo. Foi tomando alma e corpo pouco a pouco. Quando eu vi já tava amando você. Faltou a parte do cabelinho, tá ligado? Não sabe como é que tá. Tá ligado? Vocês me pediram pra caralho, mas também a parte do cabelinho também. E algumas artistas também não cantaram também não, né, rapaziada? Mas vou te falar, mano.
Quando o bagulho tiver de verdade mesmo, com o videoclipe, com a parada toda, vai tá foda, velho. Vai tá foda. Vai tá foda, vai por mim, mano. Os caras são de outro mundo, tá ligado? Então, mano, vocês que são incríveis, como é que vocês já se esse bagulho do nada me manda, velho? Eu fico indignado com esse bagulho, indignado mesmo. Porque eu fico pensando assim, caralho, como é que esse moleque acha esse bagulho, velho? Brabo, porra. Conteúdo. Se inscreve muito, deixa muito like. Muito like, vamos que vamos. Fé em Deus, valeu.